Você pode fazer um monte de pequenos arrotos. Não sei se eu falei certo arrotando, mas um beijo pra vocês aí. Mandei um direct indo pra o arroto Chupa Maria. Tá bom, eu vou com certeza falar assim, tá? Um beijo para o médico. Paraná também. User. A câmera que me pediram, hein? Eu vou ser comigo. Aquelas paradas loucas. Pode ser arroz, né? Você pode arrotar com coisa em inglês? Sim. Excuse me. Vamos ver quem tá me falando aqui. Ficar sem beber. Lídio, brigadão pelos presentes. Em pé pra melhorar esses arrotos, né, que tá muito fraco. Oh, esse vídeo ainda não saiu. Ó. Vamos lá. Gente, eu tô quase encerrando a live. Ai, não sei falar o nome deles, mas é aquelas pessoas que arrotam horrores aí. Por aqueles campeonatos de arroto lá na... Obrigada, Milene.
Obrigada, Jorge. Quer vir mais um ainda, hein? Mostrei. Dá pra ficar brava.